já jogou o quê? Camarão? Pô, é bom a flechinha, quer ver? Ui, é flechão, cara. Pô, dá linha, ô Belão. Oh. Peguei, tá na mão. Camarão TNT. TNT, o primeiro. Já de cá. Olha, Rafael Dutra com flechinha dele, mano. A soltura agora do peixe, sempre pesca e solte. Pesca esportiva sempre, pessoal. Vamos aí compartilhar isso daí. Nós tá precisando muito pescar e soltar o peixe. Hoje em dia, pescar um desse daqui. No mangue, então. Na costela tá saindo muito. Agora no mangue. Aí, pessoal. Vai lá. Aí, ó. Aí, dá um toque no bichão lá. Vixe, toque como agora. Fala, galera. Camarão TNT. Sem jig-head. Ele boia, né? Flutua legal. Legal. Tá repelente aí, vocês aí? Olha. Paga o elétrico aqui. Vai, vai, vai. Dá-lhe, Gilmar. Ô, Pevão. Flechinha. Flechinha? Flechinha. Aí, Gilmar. Vai, galera. Flechinha, caraca. Flechinha, rapaz. Olha o listradão do bicho, bem vivo. Aê, flechinha! Foi embora! Aê, Gilmar, artifício! É um pezinho só que tem ali. Tá no sol? Aí, galera! Camarão TNT, pevinho aqui, um dia de pesca Gilmar, e o nosso amigo Rafael Dutra, tá saindo os peixinhos da hora, vamos liberar o bichinho aqui. Olha lá. Vai embora, garoto, maravilha, TNT.